inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Fala galera, Jason Games volta aqui com Assassin's Creed Chronicles China. Vamos ver o que a gente vai passar agora na segunda parte. Tá ensinando o que eu devo fazer com um cara aqui em cima. Aquele mesmo segmento, né? Stealth. Eu não entendo nada de chinês, mas sei falar um pouco. Se é que vocês entenderam. Pular lá pro outro lado. Nossa, foi por pouco, hein? Tá chegando perto da parte que a gente vai ter um treinamento com a espada, se não me engano. Claro, a gente tem que pegar a espada primeiro, né? Não me sacaram, porque tem hora que eles sacam. Munição cheia, a não ser que munição, como tenho arma ainda. Ah, pra chegar na espada, ó. Deu uma paradinha aqui que eu fui pegar um negócio ali na cozinha, por isso que eu demorei aqui um pouco. E vamos ver se a gente consegue passar aqui de primeira. Ah não, vai me matar. Ah. Bem, vamos tentar de novo. Tem que esperar essa visão triângula dele virar pra lá, deles virarem pra lá, né? Ou uma visão de cone, sei lá. Nossa, de novo dei mole. Tô tentando passar na stealth, mas tá difícil. Vou tentar chamar a atenção aqui pra ver como é que fica. Putz, cara, que merda, hein? Como é que
Acho que agora eu consigo. Aê, consegui. Enfim, peguei a espada. To test your sword skills. Prepare to defend yourself. Agora me parece que é um treinamento de espada, né? Opa, vamos ver como é que a gente se sai aí. Aprender, né? Claro. Nossa, não tô conseguindo defender. Remember to look for signs your opponent is about to strike. Yes, that's it. Agora sim. This time when you block, perform a rollover. Merda, defende, cacete. Agora tem que dar o pulo em cima dele. Is also good to escape from combat. Agora é a parte do combate. Show me how you strike with your sword. Good. Standard attacks are quick, but they deal little damage. Strike the enemy harder. Excellent. Heavy attacks deal more damage. See? The enemy is now weakened. Finish him. Finish. Keep going. Julian! E aí, galera, isso aí é o treinamento, então passamos aí nessa parte. Valeu, até mais, galera. Até o próximo vídeo. Fui!